Mostrar para vocês aqui a bondade de morar numa roça, gente. Bondade é essa, tem um coqueirinho, todo de agosto, tem várias dicas aqui no perfil. Tem o pitaia, quem conhece aí a pitaia, comenta aí abaixo. Aqui tem o pé de pinhão roxo. Aqui tem um canteiro de cebola que eu transplantei, tem faixa de uns 5 dias. Aqui tem o mais coqueiro e as mudas de maxixe ali. E aqui eu acabei de plantar abacaxi. Tem o mais pitaia aqui, ó, sempre coloca muita água, que ela vai crescendo aqui e bota uma estaca para ela ir subindo. Aqui tem o pimentão orgânico e melão. Aqui tem o macaxeira. Dois canteiros aqui, ó, de macaxeira e rama de batata. Pega essa sombra, mas é por pouco tempo, já já aqui tá no sol. Tem esse pé de maxixe aqui, que já viralizei várias vezes, porque ele bota demais, gente, olha. Tem bastante aqui, ó. Eu tiro toda semana. Olha o tamanho desse pé de maxixe aí. Tem várias dicas aqui no perfil sobre esse maxixe. Tenho também a abóbora. Veja aqui que essa abóbora, como tá crescendo bastante, tá florando lá na frente. Dou várias dicas também da abóbora. Tenho aqui a minha sementeira que eu uso. Essas caixas de ovo que você joga fora, eu uso aqui, ó. Já tá nascendo aqui os pimentão e aqui são maxixe. Aqui é meu alho. Aqui são as mudinhas de pimentão e o quebra-pedra. E aqui é onde eu guardo toda a semente para mim ir plantando e mostrando os vídeos aí para vocês. E aqui embaixo é muda de maracujá, isso aí tudinho, gente. E aqui é onde sai a água, tenho mais melão. Aí eu plantei umas covas de macaxeira aqui, ó. Nasceu um pé de feijão, inclusive já tem até baija. E aqui é um outro pé de melão que tá florindo já, ó. E tem também um pé de limão. E aqui tem um pé de maracujá, eu plantei bem pequeno, molho todo dia. E olha aí, ó, tá subindo bastante, ó. Eu botei essa madeira, logo logo vai estar bem grande. Aqui tem um canteiro de cebola e mais outro aqui, ó. E essa cebola tá ficando bem gigante, gente. Olha aí, ó. Desculpando tá rouco aí, gente, que eu tive meio gripado essa semana. E aqui tá minha bananeira, que já já vai ter o cacho de banana aí, fazer vídeo aí para vocês. E aqui nesse pequeno espaço plantei um pé de pimentão aí, outro aqui, e aqui tá aquela minha cana doce, ó, que eu plantei aqui. Olha aí como a pegada toda bonita, já vim aqui de cedinho, capinei. Tem o meu cajueiro com fruta ali em cima, ó. Esse aí foi o vídeo. Gostou? Comenta e já se inscreve no meu canal aí no YouTube.